Esse aqui é o Taquinho, que tá querendo pegar a Marisa, ó. Ela bica a Marisa, mas ela não briga. Olha que graça. Ela não se invoca com o cachorro, nem o cachorro com ela. Conversa. Como é o cachorro mesmo? Scott. O Scott. Esse aqui é o Taquinho. Ele vai pegar a Marisa. Ele quer saber de bicar a Marisa, ele tem ciúme. Olha! O Taquinho e o Scott. Como eles podem conviver, meu Deus? E tem o gatinho ainda, que é o Smurf. Smurf tá com... Olha, vai, Smurf. O Taquinho tá dando show aqui, show. Gente, é o gato, o cachorro e a maritaca. Agora a maritaca escondeu atrás do cachorrinho. Do Scott. Ela tá com frio, tá ventando muito hoje. Ai, que lindo, meu Deus. Gente, isso aqui é a coisa mais linda do mundo. É a coisa mais doce que pode ter. Sai o gato aqui, mãe. Uma bolinha aí. Sofrendo, hein, mãe? Ai, olha que coisa rica. Agora é o gato com o cachorro. Ela grudou nele. O gato. Olha! A gente tá se divertindo aqui. É o Smurf, que é o gatinho, o Scott, que é o cachorro, e o Taquinho, que é a Maritaquinha. Tem o outro gato também. Gente, mas isso aqui é inusitado.